I came here tonight to get shit out of my mind. I'm gonna take what I find. Oh, oh, yeah. So open the box. Don't need no key, I'm unlocked. And I won't tell you to stop. Oh, oh, yeah. Hey, boy, I don't need to know where you've been. All I need to know is you and no need for time. Programa Multimídia na telinha da sua TV Verde Vale, primeira TV do Cariri. Falo diretamente do Cariri Garden Shopping, que acaba de inaugurar a mais nova loja. Isso mesmo, Caicá Conceito e Caicá Formem agora, num amplo espaço. Uma loja, como disse, conceito, que vai servir de exemplo para outras lojas do Brasil. E é com grande alegria que nós vamos conversar aqui com o superintendente do Cariri Garden Shopping, Alexandre Botelho. Uma satisfação tê-lo no programa Multimídia, amigo. Maravilha, não é? Um presentão para todo mundo aí há poucos dias do Natal. Tudo bem, Alexandre? Tudo bem, muito obrigado. É realmente um grande prazer tá Caicá com esse projeto de expansão. O Aparecido fez um trabalho maravilhoso, a loja tá linda. Eu acho que é uma loja da região que a gente tem que valorizar e que é uma loja que eu tenho certeza que em pouco tempo vai se tornar nacionalmente conhecida. Justamente, é como a gente disse, conceito, e é muito legal ver a vontade dos proprietários, não é, em fazer, porque está belíssimo aqui. A gente anda dentro da vitrine, não é, Alexandre? São coisas inovadoras. Realmente é mais um empresário que está apostando no sucesso do Cariri Garden Shop. A gente só tem a agradecer a parceria, né? São nossos parceiros de negócio. E a gente está muito satisfeito com a abertura dessa loja. Eu acho que vai ser um grande sucesso. E convidar todo mundo para vir conhecer. Exatamente. Venham conhecer, participem do Natal do Shopping. Venham conhecer essa nova atração aqui do Shopping, que é essa loja lindíssima da Caicá. E logo, logo, nós estaremos aqui sorteando dois carros, zero quilômetro, viagens para o exterior também, não é? Isso aí. Uma super campanha. Isso aí, uma super campanha que a gente está encerrando no final do mês. É uma oportunidade única, é o único empreendimento da cidade que está fazendo esse tipo de campanha com tanta força. E a gente espera que realmente a população compareça e prestigie com a gente as suas compras. Amigo, muito obrigado mais uma vez por estar no Multimídia e parabéns pelo trabalho diferencial que você está desenvolvendo aqui. Obrigado, parabéns para você também, Marcelo. Muito obrigado novamente. Vamos à inauguração. Vamos lá, vamos lá. Valeu, valeu. Tchau, tchau. Fique ligadinho, programa Multimídia Caicá Conceito para você, Cariri Garden Shopping. One day, glowing, I'll be in my castle coven, but until the gates are open, I just wanna feel this moment. Oh, I just wanna feel this moment. Oh, I just wanna feel this moment. This worldwide. Cristina Aguilera. Oye, mamita, dale, que la cosa está rica. E aqui na Caicá Conceito você também encontra a Caicá Formem. É uma super novidade, uma variação. E agora, para os homens de bom gosto, um super lugar. Porque aqui você encontra sapatos, bolsas, acessórios, carteiras e tudo com muita qualidade, com muito estilo. E é com alegria que a gente vai falar com Kelvin Kleber, ele que está à frente deste setor aqui da Caicá. Kelvin, uma satisfação tê-lo no Multimídia. Parabéns, amigo. Belíssimos produtos. Tudo bem? Tudo bem. Obrigado também. A satisfação é toda minha. Eu queria agradecer primeiramente a Deus e convidar o pessoal a vir a conhecer a Caicá, né? Alguns produtos aqui são fabricados na Itália, diretamente para o Cariri, com toda a tecnologia e alta sofisticação aqui para o pessoal. E o Cariri aqui está tendo a oportunidade de ter algo esplêndido, de muita
com muita qualidade. Bom gosto, qualidade, não é como a gente tá falando, com estilo, né, Kel? Porque isso é super importante. Eu tava até comentando com minha mãe, ela me falou que o slogan da Caicá ia ser Caicá questão de escolha. Então, tá aí o pessoal, quem escolhe é porque sabe que tem qualidade e que é um bom produto. Justamente, e agora para esse Natal, o presente tá por aqui, né, Kel? Tá, com certeza. Aqui foi na hora certa, foi aberta a hora certa, já pro pessoal que tá aí planejando comprar presentes pra família, pros filhos, para todos os amigos aí, venha conhecer a Caicá e venha comprar com a gente. Amigo, e a gente estava vendo aqui, por exemplo, a sofisticação dos calçados, não é? Dá uma olhadinha aqui, olha para você ver esse sapatênis aqui, no caso, não é? Olha, belíssimo aqui, a gente tem verniz, a gente tem couro, não é? A gente tem, são muitas texturas, não é? Isso a partir de uma pesquisa, Kel? Com certeza. E além do controle de qualidade da empresa, é passado pelo controle de qualidade da empresa Caicá, da loja Caicá. Muito bom. E tá gostando desse setor? Como tá sendo esse trabalho? Tô, vamos aí, né? Aí, com toda a força aí, trazer pro pessoal, os amigos e todas as famílias aí do pessoal. Maravilha. Muito obrigado por estar no Multimídia, amigo. Sucesso e parabéns. A loja tá bombando. Obrigado. E venha conhecer também aqui um tempinho. E com mais com, gente. Com certeza, valeu, obrigado. Obrigado. Fique ligadinho, o programa Multimídia é a Caicá Formem agora pra você também aqui na Caicá Conceito, Cariri Garden Shopping. Fique ligado.